gente encapar, né, eu vou mostrar pra vocês como que ela já ficou, né, a nossa lareira. Lembrando que aqui, no início do vídeo, eu tinha deixado ela um pouquinho maior, tá? Mas eu achei que ela ficava mais bonita, um pouquinho mais ajustada. Então eu vim, acertei um pouquinho mais esse cantinho, tá? Então esse canto aqui, ele ficou do mesmo tamanho que esse aqui, tá bom? A minha lareira, então, ela ficou bem ajustada agora. E aqui, ela ficou com esse acabamento e a caixinha em cima, né? Do jeitinho que eu queria. Eu queria fechar as pontas para que não ficasse aqueles buracos, né? E agora aqui a gente só vai encapar ela. Porém, eu não vou colar ela assim, eu não vou encapar ela assim. Eu vou encapar ela por partes, tá? Que eu acho mais prático. Eu vou pegar cada parte, colocar em cima da mesa e vou encapando com calma, tá bom? Aqui, como eu dei uma ajustada, então ela deu uma fechada aqui também, né? Mas eu quero ainda colocar um acabamento. Lembra da tampinha que a gente tirou, né? Daqui da ponta, olha só. Essa parte aqui, eu vou colocar ela por dentro. Porque eu quero dar um acabamento um pouco melhor, tá? Então eu vou fazer isso aqui, ó. Eu só coloquei, tá bom? Então se você achar que pode colocar ele um pouquinho menor, um pouco maior, aí é com você, tá bom? Eu vou deixar assim a minha. Posso até cortar um pouquinho mais para que ela venha ficar um pouco mais para dentro, tá? Na hora de eu colocar um pisca ou alguma coisa, uma iluminação. E vou colocar a moldurinha aqui coladinha como eu havia dito, tá bom? Bom, agora a gente vai mostrar, né, os papéis que a gente vai usar para encapar a nossa lareira, né? Eu já separei essa parte aqui, como eu havia dito, eu vou fazer por partes, tá bom? Que eu acho mais prático, né? Estou usando aqui o papel Color Set, né, vermelho, tá? Eu comprei em torno de umas 10 folhas de papel Color Set, tá bom? Aqui eu estou usando folha sulfite para fazer para encapar ele de branco, né? Tá vendo que é aquela folha grande, tá bom? Essa foi a que eu encontrei, a maior que eu encontrei, tá? Você pode estar usando um outro tipo de papel, tá bom? Ou até mesmo menor, né? Mas como eu quis um papel maior, né? Então foi o maior que eu encontrei, papel sulfite, tá? O Color Set, pra gente fazer os nossos tijolinhos, tá vendo? Ó, já deixei alguns adiantados, né? Vou mostrar pra vocês como que eu cortei pra agilizar, tá bom? Vou usar aqui uma cola, você pode usar uma cola tenaz, cola quente, tá? Você pode estar usando aí da sua preferência, tá bom? Então aqui, olha, eu estou trabalhando com uma guilhotina, tá? Pra fazer os recortes, que eu achei mais prático e como eu tenho a guilhotina, né? Então eu achei mais rápido também. Mas você pode estar tranquilamente cortando com a tesoura, tá bom? Então aqui, olha, eu peguei a folha, dobrei ela no meio, bem certinho, tá? E quanto mais certinho você fizer, mais bonito seu tijolinho vai ficar. Dobrei no meio de novo. Tá vendo, olha? E se você faz os riscos, fica mais fácil, né? Mesmo pra você cortar na tesoura, tá bom? E aqui, olha, como a guilhotina, ela já me ajuda, né? Então, aqui, olha, eu vou fazer uma medida aqui, tá? Que ela ficou 7 centímetros, tá bom? E vou cortar. Tá vendo, olha? Bem fácil, né? E aí, como ela já tem os desenhos, tá vendo, olha? Então, fica muito prático pra vir e já fazer o recorte de cada um, tá vendo, olha? Olha só. Você pode também estar fazendo na tesoura também, tá bom? Então, como eu já deixei bem adiantado os meus tijolos, vamos começar a colar. Bom, agora a gente vai encapar. E aqui eu comecei com a parte do meio da nossa lareira, tá bom? Então, aqui eu coloquei 2 folhas, tá? Eu vou usar ela de lado, tá bom? Olha. Vou colocar cola, vou usar essa cola multiuso, tá? Vou colocar cola somente nas pontas, tá bom? Porque eu não quero que marque muito na hora de colar, tá bom? Uma outra ideia também bacana, você pode estar usando também o papel contact branco, né? Que ele ajuda bastante. Como ele já vem com a cola, você vem encapando ele, tá
tá bom? Mas como estamos encapando com papel mesmo, então eu vou usar a cola somente nas pontas, ok? Estou usando uma folha aqui e outra aqui. Na parte de baixo também vou fazer da mesma forma, tá? E depois que a gente terminar, que a gente vai colocar os tijolinhos, ok? Então aqui a gente vai passar cola somente na ponta, tá? Para que ela não fique muito exagerada, eu vou passar aqui, ó. Vou dar uma sujadinha, né? E vou assentar o papel. Deixa ele um pouquinho mais pra cima para não aparecer o papelão, tá? E só vou colar somente nas pontas. E como a gente vai colocar o tijolinho, ele vai disfarçar, tá bom? Então a gente vai fazer isso toda a caixa para poder pegar a outra parte, ok? Bom, aqui nós já terminamos de encapar. Ela já está toda encapada, tá bom? Ela vai ficar assim. Vamos fazer desse mesmo jeito na parte de cima da nossa chaminé e na base de baixo da nossa lareira, tá bom? E agora a gente vai colocar os tijolinhos. Bom, agora a gente vai colocar os nossos tijolinhos. A gente já deixou agilizado aqui. Eu falo sempre a gente porque o meu esposo, ele me auxilia, ok? E aqui, como já está com a cola, né, a gente foi agilizando. Eu vou colocar... Primeiro, eu vou colocar aqui, olha. Vou começar com um espacinho. Por que eu vou fazer esse espacinho? Porque eu estou centralizando o meio, tá? Então, eu quero deixar um pouquinho mais aqui no meio, tá bom? Vou pegar aqui. Lembrando, né, que o tijolinho, ele tem que ter aquele espaçozinho entre um e outro, tá? Para que ele venha ficar bem legalzinho, tá bom? Olha só. Vou ajustar um pouquinho, ó. Até a cola secar, ainda você tem um tempinho dela, de você poder arrumar a posição do tijolinho, tá? Quanto mais certinho você conseguir colocar, mais bonito ele vai ficar, tá bom? Então, olha só como que ele tá ficando, né? Já tá quase pronto. Do mesmo jeito que eu fiz esse daqui, a gente vai fazer na base de baixo e na parte de cima, né? Lembrando também que tem aquele detalhe que a gente vai colocar aqui, né? Então, a gente vai terminar agora essa parte e a parte de cima e voltar com ela já montada. Então, olha só, aqui a gente tá acabando já de encapar a nossa base, né? Já comecei a colocar os tijolinhos na parte de cima. E aqui eu vou mostrar pra vocês que como ele é redondo aqui, né? Então eu fiz alguns cortes no papel pra poder virar ele pra dentro com mais facilidade, tá? Pra dar um acabamento um pouco melhor, né? Lembrando que a gente tá trabalhando com papel e papelão, né? Então eu vou pegar um pouquinho de cola no pincel e vou vir assim por dentro, ó. Vou passar assim por dentro. Tentando mostrar assim pra vocês, né? Porque é uma peça grande pra gente tá colocando em cima da mesa. A gente tá fazendo isso aqui no chão, tá? Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, olha. Passei a cola, tá vendo? Essas laterais aqui eu já colei pra dentro, tá? Eu já virei aqui, ó, com cola, tá bom? E aí você só vai vir e virar pra dentro, tá vendo? Olha, é bem fácil, ó. Você não precisa ter medida de corte nem nada. Só você vir, olha, tá vendo, ó? Você vai colando todo o papel pra dentro, tá? Aqui ele ficou com duas folhas aqui, então ele virou um pouquinho mais. Então eu vou ter que passar mais um pouquinho, que é o papel de fora, né? Aqui, ó, tá vendo, ó? Aqui. E vamos virar pra dentro, ó. Tá? Só virar o papel pra dentro, tá vendo? Aqui ainda sobrou um. Tá vendo aqui, ó? E como ficou um papel intercalado em cima do outro, então aqui ficaram dois, né? É só passar cola e virar pra dentro. E olha só, ele vai ficar todo conforme a boca, tá bom? Agora a gente vai terminar de colocar o tijolinho, assim como a gente mostrou
na parte de cima da nossa lareira, tá bom? E voltar com ela já pronta. Bom, aqui voltamos com a nossa lareira pronta. Já está toda colada, os quadradinhos, né, que são os tijolinhos. Tudo pronto, colocamos a nossa moldura, né? Já está colada. E agora a gente vai decorar ela com alguns enfeites de Natal. Vou colocar algumas luzes, né? Lembrando que se você vai colocar alguma coisa de eletricidade, né? Você tem que tomar o máximo do cuidado, porque se trata de papelão e ele pode pegar fogo, né? Então você tem que tomar um cuidado redobrado, né? Colocar alguma base, alguma coisa de metal embaixo, ou, né, alguma coisa mais resistente para que não tenha contato direto com o papelão, tá bom? A gente sempre dá essas orientações para que você não corra o risco de causar um acidente, tá bom? A gente vai voltar agora com ela decorada. E olha só como que ela ficou toda decorada. Então, a gente colocou alguns itens, né? Uns Papai Noel, umas botinhas, né? E ela ficou iluminada. Ah, lembrando que aqui na lareira eu coloquei um espelho, tá? Embaixo, para que o meu pisca ele não tenha contato direto com o papelão, tá bom? E é isso, né? Um trabalho bem bacana, algo que dá para você fazer, né? Um artesanato, porque é um papelão encapado com papel. Lembrando também que você pode estar usando outros tipos de materiais, como o papel contact, né? Também é bem bacana você também trabalhar com ele, tá bom? E lembrando também que todos os materiais que nós usamos em nossa videoaula, inclusive lojas de itens para Natal, também nós vamos estar deixando o link abaixo do vídeo, tá bom? Para que você possa encontrar o material para fazer a sua festa. E para você que gostou da nossa videoaula de hoje, deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no nosso canal, tá bom? Ative o sininho para receber novas notificações. E também gostaria muito de estar agradecendo. Eu vejo as mensagens do pessoal aí, né? O carinho que o pessoal tem com a gente aqui do canal, né? Então, muito obrigada, que Deus abençoe a cada um de vocês. Um grande beijo. Fique ligado porque nós vamos ter novos vídeos relacionados ao Natal também, tá bom? Fique com Deus e até a próxima videoaula.